2. Agora, senhoras e senhores, para o momento, para refrescar a mente, recebem neste palco o grande artista Che Tequena. Muito boa noite! Saudades de Cacoaco, hein?
A temperatura está em alta. Eu não sei como é que os júri vão eleger a mulher mais linda de Caquaco. Até a plateia é linda. Até a plateia é linda. Agradecer a presença de todos. Para quem não me conhece, eu sou o Chef Kela. E agradecer também a KNG, restaurante KNG, em nome do Dr. Kusung. Muito obrigado pelo convite e a produção também. A eleita de Caquaco, a mulher mais bela de Caquaco, então desejo-lhe um bom ano de muito trabalho pela frente, que tenha um maior foco a delinquência juvenil e também como, não é? Ok, vai ter um grande desafio pela frente, não é? Vai ter um grande desafio, mas com o apoio de todos nós ela vai conseguir cumprir, não é assim? Muito obrigado, eu sou o Chef Kela mais uma vez. Posso cantar uma música nova? Posso cantar uma música nova? Aê! Adrenalina no fim, pode ser? Me segura, não me larga. Aperta forte o osso, toda tua. Você pode tão bem como ninguém. Pode subir essa? Pode subir, meu DJ. Yeah.
canção a seguir. Está bem. A canção a seguir é daquelas canções que tirou-me de uma fase difícil da minha carreira, de um cantor de músicas eletrizantes, entre uma decepção em que eu soube tirar proveito de uma fase difícil da minha vida para poder compor e dar uma reviravolta da minha vida. Eu deixo um apelo a todos aqueles que, pronto, não sei se estão aqui presentes, mas que de algum modo, de uma fase difícil da sua vida, principalmente no que toca ao amor, quando a decepção bate a porta, tendem a ter o comportamento de tirar a sua própria vida, ou algo do gênero lhe passa pela mente. Eu digo sempre que a tua vida vale muito mais que a vida de outra pessoa. Nem a tristeza merece a sua tristeza. Então saiba tirar o bom proveito das fases difíceis da sua vida para tu poderes rever-se e fazeres o melhor. Assim como o Chetequela também. Quem diria que no meio de uma decepção poderia pegar uma caneta e compor? Conheci-te no momento mais difícil da minha vida, pois a minha felicidade tenho o sonho. O meu cardápio era tristeza, mágoa e dor, decepções, depressão. Especialista em nutrição, coçonga, doutorado em felicidade. Hoje eu tenho mais coração de graças à treina do teu amor. Que você, como é que é? Sim. Estás a ver naquele momento que a temperatura está em alta? É? Tu pegas o telefone, liga para o teu parceiro e diz assim: a adrenalina do amor em mim está tal que já não suporto estar. A treina do love em mim está tão alta que eu já não suporto estar. E ela diz: por que amor? Ia. É, quase que eu não. Por que? Eu fico. Aí, de tanto. Eu sinto. Não estou. Mas o termômetro marca. KNG, acho que estou a delirar. Ai, cadê você, Kusanga? Meu ar puro. Agora mais suave, só quero mais suave. Mais suave. E a noite. Ai, eu fico. Cadê o barulho? Olha, mitileza, lesa. Sinal da alegria, por favor, todo mundo de pé, por favor. Olha o frio, olha o frio, olha o frio, olha o frio. Cada um de pé, por favor. Beleza, sinal de alegria, todo mundo assim. Ai, meu cacuaco. Dona Rosa Janota, minha mamãe. Eu sinto frio, não estou com febre, mas o termômetro
dia e a noite. Porque eu fico todinha, ai, de tanto sinto frio, eu sinto. Não estou com febre, mas o momento marca. Acho que estou até ali. Ai, cadê você? Meu ar puro, meu casaco humano. E a minguna gozanda, amore. Amorinha. E a minguna gozanda, amorinha. Acho que a partir de hoje sou divorciado. Boa noite, até a próxima vez. Boa continuação, obrigado. Já viram o que um concurso de Miss faz? É, Teuxa daquela considerou-se divorciado por não, estar não. Recuperado na Miss. Então, nós estamos a pensar desculpas, eu vou falar mal, não, porque nós todos gostamos de ser chamados, mas o nosso nome não deve ser. E então, nós vamos chamar este palco, não mais, a sério, porque na realidade, já.